O aquecimento para o Leiria Dance Floor começou cedo na casa do José Trovão. O empresário português emigrado em França convidou os familiares e amigos para um convívio antes da festa começar no Estádio Municipal de Leiria. Até Porto Mós foram mais de 50 pessoas para uma tarde na piscina, com muita música e dança a acompanhar. Foi a oportunidade de se reunirmos, porque gostamos de estar sempre em Paris, ou em eventos, ou que seja na embaixada, ou seja noutros sítios. Temos sempre convites para estar em vários sítios com os amigos. E cá em Portugal, foi esta oportunidade que surgiu por causa do concepto, David Carreiro e o Bob Sanclar, organizado por Tiago Martins e o Albert. Portanto, foi um momento de se encontrarmos cá. E foi assim que eu lancei a coisa. Então vamos lá comer uma bifana na minha casa, pôr no espeto, antes de irmos para o concerto. E além disso, a minha mamã fez 80 anos o mês passado, também foi um momento para festejar os 80 anos, e também as minhas sobrinhas chegaram do Canadá, estão cá de férias, já não vi há 10 anos. Portanto, também foi outro motivo para a gente fazer esta pequena festinha. Portanto, foi mais uma festa de convívio, de amizade, de amor, e com um bocadinho de música, com a Elsa, que foi uma querida, porque se vir cá entre os dois concertos, só com duas pessoas para fazer um bocadinho de música aqui, epá, e com os saxofones, então é um espetáculo. Também temos pessoas amigas e conhecidas aqui que cantam e tocam saxo e assim, amigos de familiares, e ocasionou-se um concerto na Nazaré, fomos ver, gostámos imenso, convidámos-nos, e eles vieram aqui animar um bocadinho, que dava sempre uma mais-valia à festa dos amigos. A música é sempre uma coisa que une as pessoas, não é? O deputado Carlos Gonçalves, o vereador Hermano Sanches Ruivo e o empresário português Mapril Batista foram alguns dos nomes que não faltaram à festa. A cantora Elsa Gomes foi convidada pela família Trovão para animar a tarde. Natural de Leiria e com muitos espetáculos na região, Elsa não esconde a vontade de atuar para os imigrantes e a ambição de trabalhar um estrangeiro. Cantei com a minha banda nas festas em Porto Mós. Umas festas que de facto têm uma dimensão que ultrapassa já a dimensão local, passa a distrital, nacional, e tive a oportunidade de fazer um concerto com a minha banda, e o Sr. José Trovão foi ver o nosso concerto e gostou muito e acabou por me contactar através de um primo dele, de um familiar, e fez-me este convite que eu não consegui recusar de todo. Eu costumo dizer que a música é uma linguagem completamente universal e eu gosto de cantar tudo um pouco. As pessoas, quando me perguntam qual é o meu estilo musical, eu costumo dizer que eu não tenho propriamente um estilo. Eu gosto de interpretar canções, eu gosto de cantar em português, em francês, em espanhol, em brasileiro, em inglês. E no fundo eu abraço a música, abraço as letras, toda a musicalidade dentro de mim, e eu um bocadinho que saio do meu corpo e, portanto, tudo vibra dentro de mim, e se calhar é isso que as pessoas veem, essa energia que eu transmito. Acho que é por aí um bocadinho. Dos meus objetivos, sem dúvida, é cantar, nomeadamente em França, em Paris, onde eu tenho muita família. Eu tenho a certeza que os meus tios iam ficar felicíssimos se soubessem que eu ia cantar em Portugal, em França, perdão. E, portanto, esse é um dos meus objetivos também. A moradia do José Trovão fica localizada em Porto Mós, a poucos quilómetros do castelo medieval da vila. Com uma paisagem privilegiada, a casa tem ainda uma tenda árabe que não passa despercebida e já faz parte da decoração. Em agosto, o casal gosta de organizar estes convívios e aproveitou o momento para recordar um ano de boas realizações, nomeadamente junto das instituições de solidariedade. Eu acho que é bom a gente partilhar certos pequenos momentos assim da vida, porque distribuir paz, amor entre nós é muita felicidade. E também relembrar o que fizeram os nossos amigos, o Mário Batista, o Mário Martins, o Fernando, com o Fernando Aurelé, com a Chantal, fizeram com o Rotary Club e com o Lance Club, fizeram andar aqui as crianças deficientes nos aviões aqui em Fátima, mesmo aqui ao pé. Portanto, são eventos que têm que ser falados, que continuarmos a falar sobre eventos assim, porque isso é bom, partilhar esses momentos assim. Looking out the glass, so we sit together.